Hoje eu já coloquei a, a vinheta direto para depois não estar tá avisando, oh, daqui depois da vinheta, a vinheta é tão pequena, né? Eu já coloquei direto para encher logo o saco de uma vez, e você já ficar livre da bendita vinheta, certo? Vamos para a nossa aula de número 6, nossa atividade 6, que agora a gente vai falar sobre uma operação matemática, depois de a gente ter visto tanta subtração, tanta adição, a gente. A gente a gente percebe as características da adição e da subtração, né? É, nós vamos agora conhecer ou rever a multiplicação. Ah, João, eu não aguento multiplicação, pelo amor de Deus. Olha, não tem jeito. Você tem que saber multiplicar, você tem que entender a multiplicação. Não tem jeito algum, ok? É para fazer multiplicação, é para fazer multiplicação, não tenha dúvida. Eu vou explicar de um jeito que talvez seu professor não tenha explicado. Eu vou explicar de um jeito para que você não esqueça jamais, certo? Antes, porém, um aviso. Se você quer que eu volte a anunciar a vinheta, dá um hashtag, volta a vinheta, né? Em vez de eu colocar a vinheta diretamente, vai nas redes sociais e faz isso. Hashtag, volta a vinheta, tal. Me dá um oi para saber como é que você, como é que você está aguentando, como é que você está suportando essas aulas se está bem, se não está bem, se está chato, mas o objetivo dessas aulas é fazer você aprender de verdade, é fazer você evoluir, é fazer teu cérebro ficar mais preparado para matemática. Exercitar é bom, mas aprender os macetes também é bom, né? Aprender os detalhes, poder deixar que seu cérebro ele trabalhe tranquilamente com essas informações. Então, vamos lá com Uh, bastante afinco, vamos lá, com bastante detalhamento. Eu quero você me acompanhando aí para frente também, né? Já estamos na aula 6, quantas aulas tem mais? Depende aí de quantas aulas você precisa, mas a gente vai, vai ver muita matemática ainda, tá certo? Vamos ver multiplicação agora, né? Tela cheia para você. Eu vou fazer o seguinte, olha, aqui, vamos começar simples. Nós temos aqui 3... Quadradinhos, três objetos, certo? E aí, eu quero mostrar para você esse detalhe. Se eu trouxer mais três, bom, se eu trouxer mais três, a gente vai usar uma adição, né? Três mais três, ó, eu tenho seis quadradinhos agora. E se eu trouxer mais três de novo, se eu trouxer mais três de novo, vai ficar com nove aí. Três mais três, mais três. E se eu trouxer mais três de novo, e se eu trouxer mais três de novo, como é que fica? Três mais três mais 3, mais 3, mais 3. E isso vai dar um total de 15, né? Se você somar, nós temos 15 quadradinhos aqui. Então, pode contar comigo, né, sem desconfiança. A gente vai contar aqui, ó, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 e 15. Pronto, nós temos 15 quadradinhos aqui sem Uh, sem duvidar. Né? Ok, beleza. O que mais importa aqui é que eu organizei esses quadradinhos. Você, veja o que aconteceu. O que aconteceu foi que você somou repetidas vezes o mesmo número. 3 mais 3, mais 3, mais 3, mais 3. Você somou repetidas vezes o mesmo número. Soma repetida. Veja só o que aconteceu. O que aconteceu aqui foi uma adição repetida. Adição repetida com o mesmo número. Que no caso aí foi o número 3, né? O mesmo número. Adição repetida com o mesmo número. Gente, adição repetida é multiplicação. Multiplicação é adição repetida com o mesmo número. Quer ver, você somou o 3 cinco vezes. Ó, você somou o 3 cinco vezes. A gente faz então a seguinte arrumação: né? nesses quadrinhos que aparecem, eu posso contar o número de fileiras. Aqui de cima para baixo tem três fileiras. Se eu contar agora da esquerda para a direita, eu vou perceber que existem cinco fileiras. E aí eu posso usar essa forma de escrever: o número de fileiras de cima para baixo, vezes o número de fileiras da esquerda para a direita. Pronto. Então olha o que a gente está fazendo: a gente está fazendo aqui três fileiras uma, duas, três vezes. 5 fileiras. 1, 2, 3, 4, 5. 3 vezes 5. 3 vezes 5 significa 15. Isso é multiplicação. 3 vezes 5 igual a 15. Tá? Ah, uma outra coisa que é bom lembrar para todo mundo é muito bom lembrar é que existe comutação na multiplicação também. Então, a multiplicação ela tem comutação. Se ela tem comutação, tanto faz se eu faço aqui 3 vezes 5, que dá 15, ou se eu faço 5 vezes 3, tanto faz. Em outras palavras, tanto faz se eu faço 3 vezes 5, ou seja, as fileiras uma em cima da outra, vezes as fileiras uma do lado da outra. Como tanto faz se eu fizer 5 vezes 3. Primeiro as fileiras laterais, vezes as fileiras verticais. Né? Uma, de cima, uma de cima da outra. Tanto faz. Então, multiplicação nada mais é do que adição repetida. E você sempre pode usar o desenho de um quadrado, de um retângulo, como eu fiz aqui. Você sempre pode separar ela em fileiras. Assim. né Três fileiras nessa direção. E deixa eu botar aqui outra cor, né? E aqui, ó, cinco fileiras nessa direção. Você é que manda, você é que organiza, sempre você pode desenhar na forma de um retângulo que vai funcionar. Ok? Então vamos lá, vamos dar uma olhada aqui, lembrar, né? 4 vezes 2. 4 vezes 2 é a mesma coisa que 2 mais 2 mais 2 mais 2, 4 vezes. É uma soma repetida. Multiplicação, lá vou eu de novo, multiplicação é uma adição Adição repetida. Com o mesmo número, né? Adição repetida com o mesmo número. 2 mais 2 mais 2 mais 2. Isso dá igual a 8. né? 2 mais 2, 4. Mais 2, 6. Mais 2, 8. Pronto. 4 vezes 2 é igual a 8. Eu não preciso lembrar a você que você precisa memorizar isso, né? 4 vezes 2 é igual a 8. Isso é tabuada de multiplicação. Você precisa ter isso memorizado. 4 vezes 2 é igual a 8. Então, meu amigo, 2 vezes 4. 2 vezes 4 quanto é? Bom, se tem comutação, 2 vezes 4 também é 8. E é, a gente vai ver o quê? 2 vezes 4 é igual a 4 mais 4. É o 4 somado repetido duas vezes, ok? 4 mais 4 é 8. Então, 4 vezes 2 é igual a 8. E, claro, que 2 vezes 4 também é igual a 8. Ok? Existe comutação tranquila. E eu posso representar desse jeito. Ó, eu posso representar tendo aqui 2 mais 2 mais 2 mais 2. 8 quadradinhos. Ok? Dessa forma eu posso escolher se eu leio 2 vezes 4 ou se eu leio 4 vezes 2, tanto faz, o que importa é que eu posso desenhar um quadradinho com 4 fileiras numa dimensão, duas fileiras na outra e vou ter 8 como resposta, certo? E aqui você tem as tabuadas, né? Várias e várias tabuadas que você precisa aprender. Eu vou Mostrar aqui algumas formas de você memorizar, mas eu vou fazer de um jeito rápido, né? Para veja a importância de você memorizar a tabuada. Você tem que memorizar a tabuada. Nenhum aluno, nenhum profissional, nenhum concurseiro, ninguém que vai fazer uma prova, pode se dar o luxo de não saber isso, certo? Eu vou olhar para você, vou abrir aqui para olhar para você. Você tem que decorar a tabuada. Você não pode ir para uma prova. Quanto é três vezes 8? E você começa a contar nos dedos. Não pode. Não ache isso normal. Se você não sabe a tabuada memorizada, repita até saber repita várias e várias vezes até saber. Senão você vai ter que contar nos dedos ou você vai ter que desenhar as bolinhas. Não sei o que é pior, não sei o que demora mais, mas uma coisa é certa, o risco de você errar é muito grande. Então, faça a tabuada várias e várias vezes, repita a tabuada várias e várias vezes. Aqui embaixo, na seção arquivos, você tem vários Uh, documentos com tabuadas para você brincar, vários documentos para você exercitar seu cérebro. O da tabuada mesmo o principal você pode repetir várias e várias vezes até estar memorizado. E olha, não espera que papai, mamãe ou quem, quem quer que cuide de você não espera que ele imprima a tabuada. Peça. Não espere que ele force você a fazer. Se você está se sentindo mal, se você ainda tem que contar nos dedos, se você ainda fica pensando quanto é se você ainda fica enfrentando isso, não desista até memorizar a tabuada, ok? Vamos lá. Olha só: 2 vezes 4. 2 vezes 4 a gente já sabe é 8, né? 2 vezes 4 é 8. 2 vezes 7, ah, eu não lembro. Então você faz assim, a bolinha, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Isso aqui significa duas fileiras vezes 7 fileiras. Isso dá 14 se você contar as bolinhas. Então 14. 2 vezes 9 é 18, 3 vezes 4 é 12. 3 vezes 6 é 18. 3 vezes 8 é 24. 3 vezes 10 é 30, 4 vezes 3. Como a gente já tinha visto 3 vezes 4.

Tem que ter isso memorizado, tá? A tabela embaixo, a tarefa embaixo, né? a, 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 além da sua atividade, tem uma tabuada. Olha que interessante aqui. O número 1 um é o elemento neutro da multiplicação. O elemento neutro da multiplicação é justamente o número 1. Um. Ou seja, qualquer multiplicação feita com o número 1. Um, Vai dar o próprio número que está sendo multiplicado, ou seja, não muda. O 1 um multiplicado não muda o número original. Então, 2 vezes 1, 2. 1 vezes 3, 3. 4 vezes 1, 4. 1 vezes 5, 5. Está vendo? O outro número que está sendo multiplicado pelo 1, um, sempre. Vai permanecer o mesmo. O 1 não altera o número na multiplicação. Perceba que na adição e na subtração, o número, o elemento neutro, que é o número que não muda o resultado, é o zero. Não é da multiplicação, não. Na multiplicação, o número que não muda o resultado, que não altera o resultado, é o 1. O elemento neutro da multiplicação. Então, 1 vezes 6, obviamente vai dar 6, 1 vezes 8 vai dar 8, 9 vezes 1 vai dar 9, 23 vezes 1, sempre é 23, 52 vezes 1 é 52, 1 vezes 34 é 34. Não tem jeito. o 1 não muda o número que ele está multiplicando. Agora, o 0, ele é elemento neutro na multiplicação? não. o 0 torna o resultado zero. O zero, quando você multiplica qualquer coisa vezes zero, você vai tornar o resultado zero. Então, 2 vezes zero, zero. 0 vezes 3, 0. 4 vezes zero, zero. 0 vezes 5, 0. Se, um é Se tiver um zero vezes, o resultado é zero. Se tiver um zero vezes, o resultado é zero. Se tiver um zero vezes, o resultado é zero. Ok? 23 vezes zero é zero. Zero vezes 52 é zero. Zero vezes 34 é zero. Isso não é o elemento neutro. O que o zero faz é anular o resultado. Tem gente que chama de elemento nulo. Mas se você tem duas vezes nada, é óbvio que você não tem nada. Certo? O zero torna qualquer resultado zero. Tá? Não esquece isso, pelo amor de Deus. Eu vou repetir aqui bem grande, certo? 4 vezes 1 é igual a 4. 4 vezes 0 é igual a 0. Se tiver vezes 0, é igual a 0. Se tiver vezes 1, aí é o número o resultado é o número que está sendo multiplicado por 1. Ok? Com isso, a gente se despede desse vídeo. E daqui a pouquinho, vá fazer a tarefa, vá fazer a atividade. E daqui a pouquinho você volta para a gente poder corrigir ela juntos, ok? Um grande abraço.